piseiro. Quem vai dançar o piseiro? Quem vai subir aqui pra dançar o piseiro? Vem pra cá. Lindo! Chega. Vamos! Vai dançar. Mas dança daqui, o povo dança da ele. Miau! Ele tá aproveitando ele, viu? Segura, viu? Vocês são tombo de xereca. Olha, por mim, eu queria a festa aqui, todos os nossos seguidores que nos acompanham, que eu amo demais. Minha gente, só que eu tô com pena de acabar a festa, de gastar a festa, minha gente. É muita coisa. Minha gente, é o primeiro ano que eu não vou vender os meus presentes pra pagar a festa. Vocês têm noção disso? Então, assim, minha gente, tá passando um filme na minha cabeça, né? E Pretinho não vai flopar essa festa. A mim, tô tomando. Minha família veio pela primeira vez. Assim, toda a família, né? Meu pai, primeira vez que ele veio na minha festa, porque meu pai, gente, ele tem depressão há mais de 15 anos. Então antes que eu ia lá dizer, pai, hoje é meu aniversário, me dê um abraço, me dê um beijo. E hoje ele tá aqui na minha festa, se divertindo, curtindo, pra mim é uma bênção, entendeu? Então Deus é muito perfeito, minha gente. Hoje você não pode ter, amanhã você pode ter, em nome de Jesus, viu? Um beijo, eu amo vocês demais. Vocês são os meus melhores, sempre. Agora que briga comigo, viu? Ô, amiga, é a festa inteira, mulher. É, não, é organizando. Ah, amiga, pra senhora que eu não gosto muito da organização, agora, não. Você vai fazer aqui que eu trouxe você? Eu vim mijar. Eu tô tomando tanto da cerveja que eu disse, minha filha, vamos ali. Vamos ali. Amiga, mas eu gosto da bagaceira, não gosto de organização. Não, mas você tem que andar na linha. Mas tá tudo lindo, não tá? Maravilhoso. Tô bebendo pouco ou muito? Eu quero mais bebida, amiga, mais cerveja. Tá de madrugada. Minha melhor... Aninha, te amo, viu, meu amor? E elas todas organizadas, o Aldo Lucas Guimarães. Tu é chique mesmo, viu? Tombo de xereca.
Gente, deixa eu agradecer aqui pra essa maravilhosa, a Isabel Pinheiro, que foi a mesma que fez o buffet do nosso casamento. Não tá existindo, viu? Amigo, eu quero aqui, hein? Eu quero, viu? Posso pegar uma? Eu amo! É só uma coxinha, minha gente! Gente, esse aqui vai ser o melhor buffet da vida pra vocês terem no seu aniversário, no seu casamento, onde vocês quiserem. Ela foi a mesma que fez o casamento, ela é sensacional. Tem massas, tem crepe. Ave Maria, minha gente, tô muito chique, pelo amor de Deus. Tudo lindo. Eita! Gente, ó, Monte Cunha. Pense numa cerveja gostosa, né? É só uma cervejinha. Só uma cervejinha. Meu amor, pode encher. Só uma cervejinha, pode encher. Hoje eu só chego de manhã. Gente, ó, quem quiser essa choperia aqui na sua festa, ó, sai rapidinho a cervejinha, ó. Ai, que delícia. Vocês estão em todos os lugares. Vão pra todos os lugares, né? Eu vou deixar aqui pra quem quiser ter a melhor choperia na sua festa, viu? Exagerado. Eu me deixo em casa.
guardar esse presente pelo resto da minha vida. Um beijo. Minha, vem pra cá. Gente, olha os olhos. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado por me amar de verdade. Eu amo vocês. Obrigado. Gente, eu amo vocês. Obrigado por tudo. Que Deus abençoe. Quem for fazer o chão, levanta a mão, ó. Eita, bebê, o que é isso? Ei, vem todo mundo mais pra frente aqui pra todo mundo se animar. Que é o chão, meu, tá ficando chique, viu, meu? Deus, Nossa Senhora, meu, fecha não. Só meu Deus abençoe todo mundo aí, viu? As dançarinas. Gente, tem que respeitar que é o Chan, o Washington. Obrigado, amigo, obrigado pelo você, carinho. Muita felicidade, muita paz, muita luz. Gente, eu tô muito feliz porque teve o Chan no meu aniversário. Uma banda que a gente é fã, que a gente assistia no Pé de Pau. E hoje aqui tocando no meu aniversário, pra mim é uma honra. Tá, amigo? Muito obrigado. Obrigado pelo carinho. Você ficou culpado, pai? Sabe de nada! Suicida, gente. Culpado, Washington. Tamo junto. Beijo, irmão. Obrigado. Deus abençoe você. Valeu, valeu.